Oi, gente! Eu sou a Jota, a gente tá aqui hoje com vocês pra mais um vídeo, galera. E hoje vamos testar os novos personagens do Free Fire e vamos ver qual que é as habilidades mais apelonas dele, o que, que eles estão fazendo de top ou não. Vai, bora! Beleza, galera, é o seguinte, temos alguns personagens novos, são dois, na verdade, o Shiro e o personagem misterioso. O Shiro, inclusive, é de uma parceria, né? A gente vai conferir isso aqui já já pra vocês. Então vai deixando aquele like, se inscreve aqui no canal. E eu quero falar pra vocês que é o seguinte, antes da gente continuar, eu quero falar que o TikTok tem uma promoção rolando aqui, onde você, baixando o aplicativo pelo link na descrição, você consegue ganhar mais de R$500 apenas convidando amigos também pra entrar dentro do jogo. Do jogo não, né? Do TikTok. Então baixa aí pelo meu link, me ajuda bastante. E porque eu também ganho e você ganha aí R$1 e pouquinho pra poder tá conseguindo convidar também as pessoas. E cada pessoa que você convidar, você vai ganhar R$2 também, assim como eu ganho quando você vai ser convidado aí. Então vai lá, faz isso, aproveita, é uma coisa bem top, bem legal. E eu tenho certeza que você vai curtir bastante. Fechou? Tamo junto agora, vamos continuar com esse vídeo, tá muito bacana. E é nóis, galera, é o seguinte, vamos começar aqui agora pelo personagem misterioso. A gente realmente não sabe qual parceria, o que, que vai ser ele, mas é um personagem misterioso, né? Não sabemos de nada ainda sobre ele. E vamos ver a habilidade desse cara aqui, que é o seguinte: dispara uma onda sônica para frente, causando de dano 5 a paredes de gel, dentro de 50 metros. E o tempo de recarga é de 60 segundos. Cada parede de gel atingida resultará em um aumento na velocidade de cura a partir de 2 pontos. Efeito da recuperação não acumula. Então beleza, isso aqui é no level 1, né, galera, como vocês já estão vendo. Eu vou aumentar isso aqui tudo. Eu consigo aumentar a habilidade dele? Eu tenho que ter um cartão de personagem, né? Deixa eu ver. Eu tenho algum? Eu não tenho nenhum cartão. Caixa novo level? Deixa eu ver que parada é essa aqui. Não, não é o que eu esperava, né? Bom, vou fazer o seguinte, eu vou vir aqui, vou colocar no level máximo ele, comprando um cartão de personagem. E dessa forma talvez a gente consiga ver se vai funcionar, né, galera? Deixa eu até ver se tem aqui o cartão de personagem. Arsenal, não. Caixa presente. Coletar. Não, não é o que eu queria. Eu precisava de um cartão de personagem, né, galera? Moda, coleção. Não, realmente não tem nada. Item. Não, não vai ter o que eu quero. Então a gente vai ter que testar dessa forma assim mesmo. É, eu queria testar contra um gelinho. Então deixa eu fazer o seguinte, eu vou vir aqui no treinamento, vou no modo treino de gelo e talvez assim a gente consiga usar a habilidade dele e fazer ela funcionar. Só que, na verdade, não, talvez eu não sei, né? Não sei, realmente não faço ideia. Vamos vir aqui, vamos fazer o seguinte, a gente vai fazer de uma forma um pouquinho diferente, galera. A gente vai vir aqui, vamos pegar uma arma. Pode ser, inclusive, a nova Mag 7, que ela tá aqui. Eu achei ela bem legal, bem bacana essa arma, inclusive. Ela é muito bacana. Eu não sei o que ela tem de item pra ser posto, vamos ver. Ela tem boca e coronha, né? Vamos botar aqui, então, uma boca 3. E coronha. Não, na verdade é empunhadura, né? Empunhadura. É isso aí, beleza. Bacana, bacana, bacana. Vamos agora lá pra fora testar a habilidade desse maluco aí, galera. Ok. Ó, tô aqui, vocês estão vendo já que eu tô na nova habilidade aqui. Vamos usar a habilidade dele. Usou contra o gelo. E agora a minha cura nesse exato momento ela tá mais rápida, certo? Bom, era isso, né? Ela dura. Fica um tempinho aí agora. A gente tem que esperar. Mas, no geral, agora ficou bem mais legal, né? Ok, vamos ver como é que tá aqui a situation. Ai, rapaz. Ai. Ai, eu queria usar mais a minha habilidade. Mas ela é um pouquinho difícil de ser utilizada, né? Bom, é, eu queria ver a minha velocidade de cura quando eu usasse um kit, né, galera? O que é mais difícil de eu pegar agora nesse momento, né? Deixa eu ver aqui. Onde fica o kit aqui mesmo, galera? Aqui. Vamos pegar aqui, ó. Pegamos kit. Não, não pegamos kit, não. Não pegamos. Achei que eu tinha pego, mas não pegamos, não. Só fui trollado, né? Bom, eu queria usar agora contra um gelinho da galera. Vamos ver se a gente consegue aí. Beleza. Ok. Vamos lá. Ele funciona a 50 metros. A gente jogou ali. Vamos lá. Não. É, só vai curar quando eu tiver aí o EP e tudo mais, então é meio difícil a gente testar dessa forma. Mas, vamos conferir como é que tá o outro personagem. Bora. Bora ver como é que tá o outro personagem, como é que ele funciona. Eu quero ver o Shiro, eu tô bem curioso. Principalmente agora, ali no modo treino, é muito mais fácil da gente testar esse personagem, né? Então vamos lá. Vamos vir aqui pra mudar pro Shiro.
Eu sou a competição, beleza, então tá. Ó, ao ser... Ó, é o delivery de dano. Ao ser atingido por um inimigo em até 80 metros, o atirador será marcado por 4 segundos. É... Marcação visível apenas para o jogador. Ó, tipo uma moco, então, só que apenas para ele. O primeiro tiro contra o inimigo será marcado... Contra o inimigo marcado tem 50% de adicional de penetração de armadura e tempo de recarga 35 segundos. Ô, louco, então esse cara aqui é apelão. Esse cara aqui é louco. Vamos ver como é que é isso aí. Porque esse aqui é o mais legal de todos, né, galera? O outro, apesar de ser bem bacana também, porque tem uma cura bem legal, só que a gente tem que acertar um gelo. É meio chato porque ele faz a gente ser obrigado a acertar um gelo. Então talvez isso impeça a gente de ser um pouco mais preciso, porque a gente fica pensando, nossa, eu preciso acertar um gelo por aí. Então talvez isso seja um pouco zoado pra gente, não sei. Agora no final a gente tem que descobrir testando, certo? Vamos ver, tem duas pessoas aqui. Esse aqui não precisa, é uma habilidade passiva, então ela vai ser utilizada sozinha. Eu preciso tomar um tiro de alguém de até 80 metros, então se eu tomar desse cara aqui já vai rolar, vamos lá. Ele me matou, é isso. Mas ele foi marcado no mapa, lá. Ele fica marcado no mapa pra gente encontrar os caras, né, galera? Então, vamos lá, né, pessoal? Vamos ver como é que ficou aí a situation. Fica marcado no mapa e dessa forma a gente consegue ir de atrás dele mais facilmente. O primeiro tiro vai tomar... Vai ter 50%? 35%? Quantos por cento mesmo, galera? Vamos lá. Vamos lá. Quem foi que me atirou? Mano, por que meu tiro tá horrível? A bolinha vermelha, por quê? Eu não tô atrás de nada. Vamos lá, vamos lá. Ok, acho que eu consigo subir aqui que vai ter gente. Beleza. Ok, o cara me acertou ali. Acho que tá, a habilidade tá ativa. Não, provavelmente não. Vamos ver aqui, esse cara podia me acertar, vamos lá. Ok, acertei, mas não foi nada tão absurdo assim, né? A habilidade foi ativada. Ó, vamos ver, alça atingida, 50% no adicional de dano, né? Mas agora não sei, né? No adicional de dano, não. De penetração da armadura. Então, ele tem que estar de... Ele tem que estar de colete, né? Beleza, me matou. É isso, né? Bom, não sabemos aí. Essa habilidade parece legal, mas temos que testar um pouco melhor ela pra fundo pra saber, né? E a gameplay cansada, né? Eu sei. Você pode comentar aí, não tem problema. Não tem problema. Enfim, galera, é mais ou menos isso por hoje. Eu fico bem feliz aí de estar testando isso aqui com vocês. Vai deixando aquele like, se inscreve aqui no canal, ativa o sininho. E eu tô muito feliz de ter vocês aqui, tá bom? Gente, por enquanto é isso. Muito obrigado a todos aí. Aquele beijão, aquele abraço pra todo mundo. Valeu, falou, até o próximo. E eu agora tô vazando, mas é nóis. Tamo junto. Valeu, é nóis.